got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night, let's live it up. I got my money, let's spin it up. Go out and smash it, like oh my god. Jump out that sofa, let's kick it off. Fill up my cup, mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof. Gosto. Gosto. Gosto imenso de desporto. Tenho muita pena não ter tempo de trabalho e estudar ao mesmo tempo. Gosto. Gosto. Basquetebol. Sou mais ligada ao lado artístico, portanto, ginástica rítmica, dança contemporânea. Futsal. Gosto de natação, gosto de vôlei, gosto de vários, mas não tenho hipóteses de praticar mais. Futebol. Dança. Não, neste momento não. Ginástica rítmica. Futsal. Pratico hidroginástica, que é o que me dá mais prazer. Já pratiquei futebol. Já pratiquei dança. Vim estudar para cá, para Coimbra, e deixei. Não era uma prioridade. Devido ao tempo. Porque não dá para conciliar os horários e agora como vim para Coimbra já não dá. Faz bem à saúde, dá para conhecer pessoas novas de todo lado. É assim, temos muito mais consciência sobre o nosso corpo, ou seja, sobre aquilo que nos faz bem, mesmo em termos de alimentação, e pronto, melhora sobretudo o estilo de vida, valorizamos mais. Mantém a forma física e faz relação. Há vários, olha, para mim que já estou na idade em que estou, dá-me uma vantagem de ter uma velhice mais saudável, mas isso aplica-se a qualquer pessoa em qualquer idade. O desporto é saudável e faz bem a qualquer pessoa. Poderão ser várias, não? Nível de saúde, nível mental também, nível psicológico. Uma pessoa fica mais saudável, conhece novas pessoas também. Michael Jordan. Provavelmente a minha ginasta preferida é a Eugénia Canaeva. Eu gosto mais e porque eu conheço pessoalmente, talvez a Rosa Mota. Uma possibilidade. São várias. José Mourinho, Cristiano Ronaldo, Dani, Quaresma. Aquelas mais conhecidas, Figo e Rui Costa. Nelson Neto. Dava mais incentivos aos jovens para fazer desporto, aos clubes e às câmaras para darem iniciativas, torneios, essas coisas. Pronto, como sou mais ligada lá está ao lado artístico, provavelmente mais projeção da ginástica em Portugal. Não é muito valorizado. Mais importância à parte feminina. Tem menos, dão menos, enfatizam menos os apoios do governo ao desporto. Se calhar aplicaria mais verbas e em gente cada vez mais nova, até mesmo na parte do futebol, investia mais nas nossas crianças para evitar de buscar futebolistas ao estrangeiro. O que é que mudava a quantidade exorbitante que eles ganham? Let's do it, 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 let's do